Existem duas formas de alterar o tom de uma trilha MIDI. A primeira é selecionando os dados que devem ser transportados. Neste nosso exemplo, iremos selecionar toda a trilha de baixo. Para tanto, vamos clicar em seu número. Quando ele fica verde, significa que todos os dados da trilha estão selecionados. Vamos selecionar também todos os dados da trilha órgão. Agora vamos no menu Process e selecionamos o comando Transpose. O diálogo Transpose é apresentado. Vamos entrar com o valor -2 no campo Amount. Dessa forma, iremos transportar por um tom abaixo. Clicamos em OK. A alteração de tom pode ser desfeita pressionando essas teclas Ctrl mais Z. Para refazer o transporte, basta pressionar as teclas Ctrl Shift mais Z. Agora vamos ver o segundo método. No campo de transpose da trilha, entramos com o valor de transporte. Esse valor pode ser positivo para subir o tom ou negativo para baixar o tom. Cada unidade equivale a meio tom, ou seja, se queremos aumentar os dados da trilha por um tom, devemos entrar com o valor 2. A vantagem desse método é que o transporte é feito de forma não destrutiva. Na realidade, o transporte está sendo feito em tempo real, ou seja, os dados originais das trilhas não são alterados. A janela Piano Roll nos permite total controle das propriedades individuais de uma nota MIDI. Para editar notas MIDI, devemos abrir a janela Piano Roll. Vamos fazer isso clicando duplo no primeiro clipe aqui da trilha de baixo. Nesta janela, que é a Piano Roll, podemos utilizar as teclas seta para cima e seta para baixo para navegar no sentido vertical. E utilizamos as teclas para a direita e para a esquerda para navegar pela tela no sentido horizontal. Vamos arrastar aqui o controle de zoom horizontal. Ele está bem aqui no canto inferior direito da seção da janela onde as notas são mostradas. Vamos arrastar um pouco aqui para ampliar os dados que são apresentados. Certo. Fica bem mais fácil editar assim. Na barra de ferramentas da janela Piano Roll, vamos clicar direito no botão Snap to Grid, que é a grade de quantização, de forma a abrir o diálogo Snap to Grid. Devemos lembrar que os ajustes feitos aqui neste diálogo, quando aberto pela janela Piano Roll, somente afetarão os dados da trilha que está sendo apresentada. Vamos nos certificar de que a opção Musical Time esteja selecionada. E aqui à direita vamos selecionar 8, que significa colcheia. Aqui em Mode, vamos selecionar a opção Move By. Ok, tudo certo. Então clicamos aqui para fechar. Com o ajuste que foi feito no diálogo Snap to Grid, somente poderemos deslocar os dados na Piano Roll por distâncias equivalentes a colcheias. Perceba. Agora aqui na barra de ferramentas da Piano Roll, vamos ativar a ferramenta Draw. Vamos procurar pela nota que inicia no compasso 3. E vamos posicionar o ponteiro do mouse sobre a extremidade inicial da nota até que ele se transforme nessa seta bidirecional horizontal.
Agora vamos arrastar o início da nota para a esquerda por um intervalo de meio tempo, ou seja, pela distância de uma cocheia. Soltamos o botão do mouse. Perceba que a nota foi deslocada para a esquerda por uma cocheia, mas ela foi aumentada. Como este clipe é um clipe linkado, então essa mesma edição foi feita nos outros clipes linkados a ele. Isso é uma coisa automática. Vamos fechar a piano roll. Agora, se quisermos deslinkar o clipe de forma que a edição nele feita não afete outros clipes, devemos selecionar os clipes a serem deslinkados. Vamos fazer um teste aqui, clicar direito neles e selecionar o comando Unlink. É apresentado o diálogo de deslinkar clips. Vamos selecionar Not Linked at All, certo, e clicamos em OK. Vamos voltar agora para a tela Piano Roll. Clicamos direito nesse clipe. Bom, se movimentarmos a ferramenta Draw sobre o início ou final de uma nota, o ponteiro toma a forma dessa seta bidirecional horizontal aqui. Quando arrastamos o final de uma nota, aumentamos ou diminuímos a sua duração, o que acontece também se arrastarmos o início da nota. Se movimentarmos a ferramenta Draw sobre o meio da nota, o ponteiro se transforma numa seta vertical. Dessa forma, podemos movê-la para cima ou para baixo, consequentemente mudando a sua afinação. Agora vamos conhecer um recurso de edição MIDI muito poderoso, a edição em modo Sleep. Este modo de edição nos permite arrastar as bordas iniciais ou finais de um clipe, escondendo ou tornando visíveis as notas ou outros eventos MIDI. Quando os eventos são escondidos, eles não são reproduzidos. Isso é feito em modo não destrutivo, ou seja, se desejarmos que os eventos voltem a ser reproduzidos, basta torná-los visíveis novamente. Vamos ver como isso funciona. Vamos arrastar aqui o controle de zoom horizontal da seção de apresentação de clips até que estes dois compassos ocupem toda a área de apresentação da tela. Vamos clicar nesta seta aqui que está ao lado do botão de Snap para abrir o diálogo Snap to Grid. Vamos checar se a opção Musical Time está selecionada e configurar a resolução em eight, ou seja, cocheia. Vamos colocar em modo Move By. Pronto. Vamos clicar aqui em OK. Agora podemos arrastar as bordas dos clipes em distâncias correspondentes a cocheias. Veja. Bom, na trilha órgão, aqui na área de apresentação de clipes, vamos passar o ponteiro do mouse sobre a borda final do primeiro clipe até que ele se transforme neste pequeno quadrado. Arrastamos então a borda do clipe para a esquerda até que os dados MIDI que estão no final do clipe não fiquem mais visíveis. Vamos dar um play aqui. Veja, as notas que estavam aqui não são mais ouvidas. Vamos agora arrastar o final do segundo clipe para a esquerda até que o dado de glissando, que é isso aqui, não fique mais visível. Vamos dar um play. Não se ouve mais o glissando. Agora no terceiro clipe, pressionamos as teclas Alt e Shift e arrastamos somente os dados que estão dentro do clipe para a esquerda. Isso por um intervalo de cocheia. Veja o que aconteceu. A grande vantagem aqui é que os dados não são perdidos. Sempre podemos voltar ao que era antes. Vejamos.
Os envelopes MIDI são linhas e curvas que podemos desenhar nos dados MIDI na área de apresentação de clipes. Aplicamos envelopes para controlar continuamente volume, pan, coros, reverb, multi-automático ou um comando de controle MIDI. Quando aplicamos um envelope, podemos optar em deixá-lo visível ou não. Vamos ver como isso tudo funciona. Aqui na área de apresentação de clipes, na trilha órgão, vamos nos certificar que o botão PRV Mode esteja desligado. Este botão serve para o modo de piano roll. Depois veremos isso. Ok. Vamos criar um envelope para controlar o volume. Clicamos direito na trilha e selecionamos Envelope, Create, Track, Envelope, Volume. Veja que aqui na trilha apareceu uma linha azul. Essa linha azul permanece ao longo de toda a trilha, perceba. Aqui no início temos um pequeno quadrado. E no final também. Vamos chamar esses quadrados de pontos. O posicionamento desta linha está diretamente ligado com o parâmetro MIDI de volume desta trilha. Quanto mais alta ela estiver, mais alto será o volume. Vamos posicionar o Now Time, ou seja, o cursor de projeto, na posição onde está um marcador chamado Verse. Ele está aqui no início do compasso 9. Podemos fazer isso rapidamente pressionando as teclas Ctrl mais Shift mais Bass Down. Vamos arrastar aqui o controle de zoom vertical para que possamos visualizar melhor os diversos marcadores que estão aqui na régua de tempo. Vejamos. No quarto tempo do compasso 8, vamos adicionar um ponto no envelope. Para nos certificar que estaremos realmente na posição exata do tempo do compasso, vamos ligar a grade de quantização e selecionar a resolução quarta, ou seja, semínima. Ok, musical time. Ok. Agora veja. Quando passamos o ponteiro do mouse sobre a linha, o ponteiro se transforma numa seta bidirecional. Vamos clicar direito na posição. Vemos isso aqui neste campo. Compasso 8, tempo 4. Pois bem, clicamos direito e no menu escolhemos Track Envelopes e selecionamos Add Node, ou seja, adicionar ponto. No início do compasso 9, vamos adicionar outro ponto. Ok. Agora vamos movimentar o ponteiro do mouse sobre o ponto recém-criado. Quando ele se transforma nessa cruz, clicamos e arrastamos o ponto para baixo. Vamos deixá-lo aqui, próximo a onde estão esses dados MIDI aqui. Agora no quarto tempo do compasso 12, vamos adicionar outro ponto. Este ponto vamos arrastar para cima. Vamos colocá-lo bem aqui em cima. Agora já possuímos um envelope de volume MIDI, que emula um processo muito comum em áudio, que é o fade-in, ou seja, um aumento gradual e contínuo de volume. Vamos ouvir. Agora aqui no início do compasso 13, vamos adicionar um outro ponto. E vamos arrastar aqui para baixo, bem perto desse dado MIDI aqui. Agora vamos clicar direito na linha entre esses dois pontos e selecionar Slow Curve, ou seja, uma curva lenta. Perceba que agora a linha reta se transformou numa curva. Isso acentua ainda mais a diminuição gradual do volume. Perceba. Ok.
Neste ponto, já estamos de posse de algumas dinâmicas interessantes na trilha. Podemos criar quantos envelopes quisermos e podemos também copiar envelopes de outras trilhas. Quando estivermos com o projeto finalizado, com todas as edições MIDI realizadas, podemos converter as trilhas MIDI em trilhas de áudio, para que assim possamos exportá-las como WAVE, MP3 ou qualquer outro formato de áudio compatível. Se estivermos usando um módulo gerador de sons MIDI externo, devemos gravar estes sons em trilhas de áudio. Se estivermos utilizando um SoftSynth, utilizamos o comando File Export Audio ou Edit Bounce to Tracks. Se estivermos utilizando o sintetizador interno da placa, devemos usar o recurso What You Hear, ou seja, tudo o que se ouve, tudo o que passa pela placa de som. Ou então, a função Wave Capture para converter as trilhas MIDI. Vamos criar uma nova trilha de áudio. Aqui embaixo, botão direito do mouse. Vamos configurar sua entrada como estéreo. Aqui no campo Input. Vamos armar a trilha para gravação. Vamos nos certificar que o botão Input Echo esteja desligado, de forma a não gravar o retorno da placa. Nesse ponto, mudamos as trilhas MIDI que não iremos gravar. Como vamos gravar todas, então não mutaremos nenhuma. Vamos desligar o metrônomo, para que ele também não seja gravado. Vamos abrir o mixer da placa. Aqui em propriedades, selecionamos gravação e marcamos as portas de entrada que desejamos que sejam apresentadas no mixer. Ok. Aqui eu vou escolher mix de saída. Mas os nomes das portas variam de acordo com a placa que você possui instalada no seu computador. Marcar e selecionar. Fechamos o mixer. De volta ao sonar, clicamos no botão Record para gravar. Chegando ao final, clicamos em Stop para interromper a gravação. Vamos conferir como ficou. Primeiramente, devemos arquivar a trilha de áudio e ouvir somente as trilhas MIDI. Agora vamos arquivar as trilhas MIDI e ouvir somente a trilha de áudio. A gravação tem que soar do mesmo jeito. Se isso não acontecer, vamos gravar de novo.